Aqui quem fala é o João e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de aventura Pokémon. E se você curte, se você quer mais aqui no canal, já vou deixando o seu like aí, porque quanto mais like vocês deixarem nesse vídeo, mais Vídeos de aventura Pokémon vai ter aqui no canal. Então é só deixar o like aí que é rapidinho, não custa nada de grátis. É rápido, só clicou aí, acabou. Enfim, mano, seguinte. Hoje a gente tá aqui. Acho que pelo título aí já dá para descobrir bastante coisa. Muita coisa pra ser bem sincero. Pra quem não sabe, uh, o Nitro foi uma pessoa que me ajudou pra caramba. O Nitro, sem palavras. É tipo, querendo ou não, a gente é rival, mas eu tenho que. Eu, eu tenho uma dívida com ele. Eu sei que é errado. Eu passo essa impressão que eu tô me aproveitando dele, porque é o seguinte: Ele me deu esse mil, que foi o que transformou é, no meu Mewtwo e ele me deu esse Lattes, que tipo, ele ficou me ajudando a pegar o Lattis. Só que é que tá. Não adianta eu querer passar a perna nele ou querer pagar uma desperto de ou algo do tipo, não. A gente tá aqui para ser justo e ele me ajudou e eu vou ajudar ele de volta da seguinte forma. Eu sei que o Latias ou Latios também é um Pokémon dragão. Então quer dizer que ele pode usar algum desses lendários. Só que é que tá: a última vez quem pegou esses lendários fui eu. Foi, tipo, ele deixou pra eu poder pegar. Então. Como que a gente vai fazer hoje aqui? Eu vou tentar capturar algum lendário que ele possa utilizar, porque o elemento dele é dragão. E quando eu conseguir, eu vou presentear ele como uma forma de gratidão como uma forma de. de porque, tipo, ele me ajudou, eu não tenho por que ser mal, por que ser ruim. E é uma boa ação, querendo ou não, boas ações geram boas ações. Isso é uma coisa boa da gente fazer, não, não tem por que ter ódio no coração dos amiguinhos. Ele, ele me ajudou de boa vontade, tipo, ele não pediu tanta coisa. E não é uma coisa que vai me custar bastante. Por exemplo, eu tenho aqui algumas Ultra Balls que eu peguei ali na nossa base. Eu só tô tentando dar uma olhada para ver aonde que tá o Pokémon. Mas enfim, eu peguei ali na base e simplesmente. Tipo, tô com muita Ultra Ball, então tá tranquilo Tá de boa pra fazer as coisas que eu preciso fazer <laughs> Que eu acho que três packs já devem ser o suficiente Pra eu conseguir capturar esse bendito desse Pokémon Filho do mamãe Mas vamos continuar andando aqui, voando, perambulando pelo Por, por cima do oceano aqui mesmo Se alguma hora aparecer o ou Latias Que caramba, enquanto eu tava aqui andando tranquilo Já spawnou um e agora não quer spawnar nenhum Eu tô ficando... Com raiva disso, eu tô ficando estressado Porque era pra aparecer Pelo tempo que eu tô andando aqui Já deveria ter aparecido pelo menos um, vai Umzinho, umzinho, fala pra mim que spawnou umzinho Daqui a pouco, quando for spawnar Spawna o um bendito do Lugia Porque o Lugia também pode spawnar Aqui, aonde que a gente tá Então é o seguinte O tá até entrou, mano, pensou se a gente consegue capturar Agora bem rapidão Uma coisa bem interessante, mas vamos deixar isso quieto Por enquanto, vamos ficar esperando Porque uma hora ou outra o Latius ou a Latias aparece aqui e a gente vai pegar esse filha da mãe. Você fica vendo. Fica vendo, senão nós não vai pegar. Eu falei pra vocês que é spawnar e, mano, spawnou o bichão aqui. Eu só preciso fazer aquele meu verdadeiro jeito de acertar o Pokémon e ferrou. Ferrou. Eu errei o Latios. Ai, azedou. Ah, mano, isso aqui é muito difícil de acertar. Ai, ai não, Green Ninja. Ai não. Vamos lá. Será que a gente consegue... Boa. Boa, moleque. Fomos bem. Fomos bem. O um negócio agora é persistência. Muitos de vocês sabem que é muito complicado conseguir capturar um lendário. Um lendário não é uma coisa fácil de ser capturada, por isso que se chama lendário. É uma coisa completamente difícil de se acontecer. Então, mano, é o seguinte. Eu vou ter que ficar fazendo várias e várias e várias insistências, porque vai demorar pra caramba, porque lendário não é uma coisa fácil de ser capturada. Muitos de vocês viram a minha sofrência quando eu fui tentar capturar um Latias e simplesmente o que que aconteceu? O Latias se recusou a entrar na minha pokébola e depois de um determinado número de tentativas, ele começa a tomar dano. Sim, você não tá ouvindo errado. Ele começa a tomar dano da pokébola. No caso, a Ultra Ball que a gente tá usando, e daí simplesmente ele morre e a gente fica de mãos abanando. Espero que dessa vez não aconteça a mesma coisa com a Latias. Espero que fique, porque eu já consegui uma vez e eu consigo de novo. A gente só tem que torcer muito com a sorte e esperar, e esperar, e ser muito paciente, porque isso aqui é um jogo de paciência. Literalmente eu não estou brincando. A gente tem que ficar muito tempo mas muito tempo tentando, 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 tentando. Não é uma tarefa fácil. Também não é uma tarefa difícil, é só a gente ter paciência. Muita gente não tem paciência. Eu sei que é um negócio complicado, mas não fique a gente tem que treinar isso, porque se não nunca vamos alcançar os nossos objetivos. E olha, olha, senhor Nito. estou fazendo isso por você e eu quero que você na verdade, eu já, tipo, eu já... É uma forma de eu me agradecer por tudo que você fez por mim. Então, querendo ou não, a gente vai ficar kit aí. E isso mostra só a confiança, porque ele faz bastante coisa lá na nossa base. E Eu também faço bastante coisa. A gente tá fazendo muita coisa junta. Não sei se isso vai ser bom, porque no final, na final, no caso, se a gente fosse encontrar, se a gente fosse degladiar, se a gente for batalhar, vai ser um negócio que vai dar aquele. Aquele aperto no coração, porque não é legal você batalhar com a pessoa que meio que te ajudou, meio que tava junto com você. Enfim, eu, eu vou tentar não guardar sentimentos. E agora a única coisa que eu tenho que me preocupar é com esse Filha da mãe. Essa filha da mãe da Latias, caramba, tá complicado. Você poderia ser muito mais fácil e ficar muito mais tranquilo na Ultra Ball. Não é tão ruim. Eu vou te dar pra, um, pra uma pessoa legal, vou te dar pra uma pessoa que tem um coração bom, uma pessoa fofinha, uma pessoa carinhosa, uma pessoa que ajuda os outros. Então eu tenho quase certeza que você não vai se arrepender, Latias. Por favor, fica. Tô pedindo do, do, do fundo do meu core. Quem fala core? Menos, João, menos, vamos lá. Vamos continuar tentando, tá meio complicado. Eu juro que eu queria ficar na tentativa de ficar atacando a Ultra ball. Só que tem a chance da gente errar, a chance da gente perder o Ultra Ball. Tem a chance... Enfim, tem um monte de coisa. A gente vai ter que ficar numa perseguição infinita atrás do Latias, então eu prefiro muito mais lutar. Por mais que eu não consiga ver é, o tanto de balançadas que é o Trouble dá, eu acredito que assim é muito mais fácil pra gente capturar um lendário, porque o lendário ele voa, ele não fica no mesmo lugar e é uma coisa extremamente complicadíssima. É melhor assim. É melhor assim. Eu só não dou nenhum ataque de, dos meus pokémons, porque eu tenho muito medo. Eu acho que vai ficar. Eu acho que ficou. Mano, tá muito tempo em waiting. Tá muito tempo em waiting. O que aconteceu? Ficou ou não ficou? Ficou ou não ficou? Eu tô achando que outra coisa que ficou. Minha internet. Eu tenho quase certeza que foi isso. Não, não, não tá indo. Não tá ficando meu. <laughs> Tá zoeira com a minha cara. Totalmente. Eu vou continuar. Bom, existem duas possibilidades. Ou eu capturei o Latias... que eu acho muito difícil. Ou eu não capturei, porque caiu. E eu não sei se demorou pra cair. Se, tipo, ficou no Waiting porque demorou pra cair. Ou se ficou no Waiting porque eu tava conseguindo capturar o Pokémon. Eu chuto. Que Eu consegui, se não, calma aí. Eu, eu preciso fazer o teste. O pior é que eu, eu, eu preciso ver se eu peguei a latte. Se não, eu fiquei muito tempo aqui esperando. O negócio a tocar Calma aí, não capturei. É, eu sabia. Eu sou azarado para essas coisas. O bom é que já apareceu um Latios aqui. Acabou de spawnar. Nem sei como é que tá. A filha da mãe, deixa eu já vir aqui. Vai, eu vou acertar o meu Green Ninja em você. Só espero que você seja mais fácil. O homem geralmente é mais fácil. O homem, o, o, o homem, o homem, não presta, vai. Isso. Eita, azedou o negócio. Vem cá. Vamos lá. Ai. Eu tô errando tudo. Deixa eu ver se eu consigo acertar daqui de cima. Beleza. Perfeito. Arremesso de forrebola concluída. Agora é só ver se o Latius. Fica, né? Porque a Latios tava um pouquinho assim difícil e tal, complicado. Vamos ver se o Latius é um pouco mais aceitável. Quer ver que ficou de. Uia! Ele quase ficou de primeira. Vocês têm ideia de que. O Latios, um lendário, quase ficou de primeira com uma Ultra Ball. Negócio complicado. Negócio bem complicado. Vamos lá de novo. Ó. Aparentemente, ele tá ficando mais na, na Ultra Ball. Isso é óbvio. Ele tá ficando muito mais. Então. Eu acho que talvez a chance de conseguir pegar o Latios seja maior do que a Latias. Eu não sei. Se bem que seria interessante a gente ter os dois, né? Tipo Latius, Latias, seria um negócio legal. Mas é tudo pelo bem do nosso amigo. Se bem que se o Latios assim vier com uma natureza melhor que a Latias a gente tá dando lendário, né? Pelo menos a intenção é boa. Né? Pelo menos a intenção é boa. Não é também dar o, o, com a melhor nature. Eu, eu queria ter um, um lendário com uma nature boa. Já que o meu, meu tio não veio com uma das melhores Natures, não tá do melhor jeito. A gente precisa, inclusive, conversar. Eu e você, um papo sério, um papo de, de, de amigo, um papo de, de mim para você. De eu pra tu, De <laughs> É o seguinte. A gente precisa conversar uma coisa. Eu realmente quero conversar bem com vocês. Seguinte. Eu preciso fazer o um Mewtwo perfeito. Vocês sabem que quando o meu Mewtwo é perfeito, ninguém para aquela máquina. É realmente muito complicado. Não existe tiranitar, não existe. Só existe, tipo, é, alguém tentar fazer algo com o Fox Mas isso a gente. Quando a pessoa utilizar o Endover a gente usa um recover ali e fica tudo sossegado, counterou, tranquilo. Mas o, o assunto que eu quero chegar é que a gente precisa fazer o um Mewtwo que seja perfeito. Aquele Mewtwo que rebenta com todo mundo. Aquele Mewtwo de meter medo. É esse que a gente tem que fazer. Só que eu não sou pró em Mewtwo. Eu não, não, não sei a forma certa de fazer isso. Então eu vou pedir a ajuda de vocês. Eu quero que vocês me digam aí nos comentários como é que eu consigo fazer essa combinação. Como é que eu consigo chegar nesse lugar? Então, vamos lá. Eu tô aqui. Eu tentando capturar o, o Lattes, que tá meio complicado. O filho da mãe não fica. Eu tô tentando de toda forma possível capturar esse filho do mamãe. Eu tô tacando o Trabol igual um retardado. E ele fica fugindo. Eu não sei o que tão de ruim tem na Pokébola pro Pokémon ficar fugindo assim. Eu não sei. Tem espinho? É, se bem que ficar preso assim não é uma coisa muito legal. Mas é Pokémon. É uma coisa que. Eu não entendo, eu não entendo. Deve ser da dificuldade mesmo para dar a graça do negócio, porque se não tivesse dificuldade, pensou tacasse uma Pokébola em qualquer Pokémon capturava. Aí não teria graça. Tem que ter isso mesmo, mas se bem que agora já tá demais, né? Eu já tô tentando há bastante tempo, né, lads Tá até chovendo. Podia fazer uma prece aí. Podia fazer uma, podia. Só fazer uma. Só, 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 fazer... Só, só, só fazer uma. O que eu falo de fazer uma é tipo me ajudar a fazer uma coisa legal e não, não tá dando meio que certo. Eu tô gastando, eu tô torrando o Ultra Ball e nada do filho da mãe ficar. Eu juro. Se eu, se eu não conseguir agora, eu meio que desisto, porque tá ficando caro esse Pokémon. É, é que não falei, é um teste de paciência. Quem for mais. Quem tiver mais paciência ganha. Que no caso o Light está tá arrebentando comigo, eu acho que ficou. Ah, porque quando eu acho que o Pokémon vai ficar, ele pega e quebra a Ultra Ball. Mano, eu vou ficar esperando. Tá no waiting, tá no waiting por bastante tempo. Ele me trola. É pra trollar isso aqui. Eu não sei se ele tá ficando. Eu não sei se é o que tô lagado. Eu não sei como é que tá. Mas, por favor, Latius, fica. Ele quebrou de novo, cara. Para de ser chato. Para, para de ser filantra. Para, para. Uma vezinha, uma vezinha. Para. Eu não consigo. Isso, pronto. Lattes, por favor, cara, eu, nunca, eu, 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 eu não tô te pedindo nada demais. Eu só quero que você fique. Eu só quero que. Eu, eu quero te, tipo, te entregar pro amigo meu, falar assim, olha, foi do fundo do coração, eu lutei. Mas não, não, o, olha isso. Olha. Tô respirando fundo, gente. Tá começando a me dar nervo. Tá começando a me deixar nervoso, tá começando. Não é para ser assim. Tá no waiting aqui, e eu, eu acho que dá para perceber pelo meu fone que eu tenho uma mania de ficar clicando. Eu fico clicando porque eu vou achar. Tipo, eu acho que vai mais rápido. Achando que é Game Boy, mas não é bem assim. A gente tem que esperar os waiting ali, e conforme o tempo tá passando, tá mais difícil de pegar. Caramba, mano. Tinha que ter mais Ultra Ball nisso aqui. Se bem que ter várias Ultra Ball, seria um negócio meio complicado, né, João? Uma coisa meio que roubada. Não seria muito legal isso. Mas vamos lá. Não, não, não deu muito certo. Vamos tentar. Não, não é pra atacar, é pra capturar. É pra atacar bola. Vai, filha da mãe. Isso. Bag, Pokéball. Beleza. Tamo indo. Olha nosso Ultra Ball ali. Eu tô sentindo. Mano, manda sua força. Manda sua força pra esse Latios. Filha, vocês tão fraco Vocês tão fraco Vai lá, de novo, vai Vai, por favor, Latius Fica na Ultra Ball Eu não tô Eu vou desistir, mano Eu vou desistir O mais engraçado É que eu tenho certeza que se eu for cortar primeiro primeira Ultra Ball que eu jogar vai vir tenho quase certeza. Não, o um negócio eu vou ficar tentando aqui com vocês. Até eu conseguir capturar esse salafraio. Porque eu já não sei mais o que eu faço. Eu queria ter um ataque que desse um pouco de dano no Pokémon. Mas eu tenho muito medo de matar. Tipo, eu tenho muitíssimo medo. Porque o Mewtwo, mano. É um negócio que tem que ser estudado. É um negócio que, tipo, dá muito dano. Então eu não quero correr esse risco de matar o Latios. Pensou eu mato o mano? Vocês iam ficar triste, eu ia ficar triste, o Nitro ia ficar triste, todo mundo ia ficar triste, ninguém ia sair ganhando nisso aqui. Por isso que eu tô tentando, de todas as formas, capturar ele. Por mais que seja chato, por mais que seja tipo, cansativo. Eu acho que a gente já gastou umas 30 Pokébolas nele para mais. Já tá nessa faixa aí. Do outro método, sem estar batalhando com ele, seria muito mais rápido. Mas o risco da gente perder ele é um risco que eu não quero correr. Então vamos continuar assim vamos fazer esse teste de paciência. Porque uma hora ou outra. Ele vai, ele vai ficar. Uma hora ou outra ele vai começar a tomar dano da Ultra Ball. E daí, se ele não ficar, eu não sei mais o que eu faço. Eu vou ter que tentar outro. Se bem que aquele lá que a gente tava tentando era pra ter ficado. Não ficou. Porque provavelmente a internet caiu e foi pilantra. Foi pilantra. Eu tinha certeza que ia ficar. Mano. Por quê? Por quê? Você tava ficando bem na. na, na... Vamos conversar lá. Você tava ficando bem na Ultra Ball. Você tava dando uns weight legal, que tava demorando um pouco mais de tempo. Por que que agora você tá quebrando a Ultra Ball? Me diz. Me dá, me dá um motivo para você não querer ficar comigo. Eu quero ser seu amigo, eu quero te acolher nos momentos felizes, eu quero... É te Dar comida, eu quero te levar pra passear, eu quero te dar banho, só que você não deixa, você não fica na outra Ele ficou, não, não tá, tá, tava dando certo. É, eu posso te levar pra passear, eu posso te levar pra conhecer uma namorada, eu posso te levar pra ver um jogo de futebol, eu posso te dar. Aí você não, aí, aí, eu acho que eu já agradei demais e mesmo assim eu não quis ficar, eu não sei, eu não sei, eu vou rezar, eu, eu vou, eu vou. Eu achei que tinha ficado, não ficou, deu um zoom na, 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 na câmera, me trouxe. Eu não sei, eu não sei, eu juro. Tá chovendo, ficou de noite. Ele fica fugindo da, da, da Ultra Ball. Eu não sei mais o que eu faço. Eu tô ficando em de desespero. Eu não sei se eu dou um ataque com o Mewtwo, tenta a sorte. Eu sinceramente não sei o que eu faço. Eu tô tentando pensar a melhor saída para isso aqui, mas se bem que eu posso fazer o seguinte. Eu posso fazer o seguinte. Eu tenho dois Pokémons, dois. Eu tenho dois aqui. Eu tenho o Snorlax e eu tenho o Lucario. São dois Pokémons que provavelmente não matam o Latios, mas eles tiram uma vidinha. Então deixa eu tentar dar um ataque neles. Deixa eu tentar tirar um sangue, tirar um pouquinho de vida. Quem sabe assim não fica mais fácil. Pensou a gente deixa Lattes aí na vidinha vermelha? Aí ele entra assim na porrebola. Seria uma coisa bem feliz. Será que eu consigo dar uns dois tacos nele? Mais um, só mais um, só mais um, só mais um. Isso. Assim já tá melhor. Já tá melhor do que a gente tava. Ele tava com a vida totalmente cheia. Agora tá mais de boa. Vamos lá. Vamos continuar assim. Agora eu sei que as chances aumentaram porque ele tá mais fraco ele tá com tipo menos vida então o Pokémon fica muito mais fraco isso querendo ou não ajuda. Eu tinha esquecido que eu tava com o Snorlax e eu também tava com o Lucario, que eu poderia ter feito isso antes e que hum... aparentemente não mudou nada. Ó, oh, tá de sacanagem. O oh, Pixelmon, oh, vamos me ajudar aí. Vamos, por favor, né? Por favor, fica. Fica o waiting. Caramba, esse waiting é torturante, cara meu. Eu não tô aguentando mais isso aqui. Eu vou ter eu vou ter que eu vou Eu não acredito nisso. É sério que eu fiquei, tipo. 11 minutos. A gente pode contar 11 minutos e eu não consegui. Bom, vamos fazer o seguinte. Eu vou continuar aqui procurando ou alguma coisa assim. No momento que eu consegui capturar um, porque eu sei que vai demorar de novo mesmo tanto. E vocês já viram eu tentar e não deu muito certo. Enfim. Eu vou tentar. Quando eu conseguir. Você quer saber, vez? O que, é que você tá fazendo sua vida aí? Pra... Morrendo. <laughs> tô morrendo pra você, né? Me, mas me conta aí o que você faz de bom, o que você tá fazendo sua vida. Hum, eu tô aqui, né? Tentando pegar essas insígnias super fortes. Ah, você tá meio que à toa aí, só pra eu saber assim, tipo, fazendo nada. Ah, não tô fazendo nada mesmo. Ah, então, eu precisava de uma ajuda. Ah, de novo não. Você quer o que, sabe? que quer uh, um. Eu queria um Mewtwo Shiny Adamante. <laughs> nada difícil, nada difícil. Ah, você quer que eu roube um Mewtwo por aí? Ah, na, ver, na verdade você pode capturar um monte de Mew assim, ficar clonando até conseguir um Mewtwo. O que, que você vai me dar em troca disso? Ah, nada, você é meu escravinho, não é? Ah, vai catar um coquinho, como assim? Não, não dá não gosto de coquinho. Ai, então tá Não, eu não vou pegar esse negócio, não. Você tem que você me dê só um master boss assim. Eu sei. Não, você acha que eu, de onde que eu vou tirar o Master Ball? É do Boys, não tem como tirar. Não, é difícil, não é uma coisa fácil, enfim. É, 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 é até difícil eu falar isso, tá me dando uma dor no coração, mas, ó, Nito, você sabe que você é uma pessoa que me ajudou, foi uma pessoa de bom coração, foi uma pessoa que foi legal. Mesmo tendo querer me traindo lá com os outros. Enfim, mágoas passadas Mas o que eu quero falar pra você hoje é que você me ajudou, que você foi uma boa pessoa. E eu tenho um presente pra você. O que, que é? Então, okay. foi um negócio que foi muito difícil de eu conseguir. Foi um negócio muito complicado de a gente pegar. Eu gastei o trabalho pra caramba, lembra se do trabalho que você fez? Eu sei. Então, ó, sobre isso aqui, ó. É, você vai me dar pra mim? É, foi você que fez, é sua. Só que elas se tornaram uma coisa muito interessante, que eu já falei que foi muito difícil. Lembra quando a gente pegou esse Pokémon aqui, ó? Uau. Ah, lembra, lembra, lembra? Deu muito trabalho esse bicho aí. Agora eu peguei esse aqui. <laughs> ah, você tem duplinho agora, causalzinho. Então, a, o, o azul é seu. Ué? É meu? Eu posso subir nele aqui agora? Não, não, a gente tem que trocar ó. Vem, cá, vem, cá, vem cá, vem cá, me dá Me dá, me dá um Pokémon qualquer ó. Isso é como agradecimento Por tudo que você me fez Tudo que você me deu tu, tu, Tipo, agora a gente tá aqui tipo, Por quê? O pessoal tava falando Vai embora <laughs> Por que, que eu te dou um Light like Se você tem um Raikouza? Eu não sei Tem que me, ver, me dá um lindo lá Deus enfim, o pessoal tava falando assim. Nossa, João, você ficou falando que o Látios era psíquico pra enganar o, o Nitro. É, você não ia dar nada pra ele, que não sei o quê. Só que aí é que tá o segredo do negócio. Tanto eu quanto o Nitro não sabia que o Latius ou a Latias era dragão psíquico. Eu imaginava. Que era voador psíquico. Então eu acabei me confundindo. E muita gente me corrigiu isso aí. E falou, João, pega um pro Nitro, dá um de dívida pro Nitro. E eu acho que é mais que justo. Tipo, ele me deu é, uns lendários, eu dei outro pra ele. Se bem que fui eu que capturei -o lá, a Latias. Mas fica kit aí. É, como mil, como tudo. É, como forma de agradecimento. Se bem que o Light não é um Pokémon muito forte. Mas é um lendário, né? Tipo, ele pode falar que tem, tem um lendário. E eu fiquei perdendo tempo pra conseguir, achando que ele ia ficar super feliz. Ele não ficou nem feliz. Ele, tipo, ele tem um Rayquaza, Tipo, danado, não. não eu eu, eu tô, tô feliz, só que eu tenho meu Rayquaza também, que é mais forte, né? Aí, ó. Enfim, ó, muito obrigado também por esse bobaçar aqui, que foi muito bom para mim. Só que agora, Nito, eu vou embora, porque eu tenho mais que fazer. Qualquer dia a gente se tromba de novo. E, e pode continuar fazendo as coisas lá na. na... Ah, o cara também tem um flogado. Ah, vou, eu vou embora. Tchau, é. é, eu fui achando que ele não ia ter nenhum Pokémon e simplesmente o cara já tinha um Raikouza um, um Vai ser complicado counterar aquele Raikouza mas a gente vai tentar. Não prometo, é uma coisa complicada. E olha, os caras já tem casa aqui, mano. Será que tem. Eita, olha, tudo ajeitadinha. Olha, o baú tem maçã. Hum, nossa, gostei daqui, hein? <laughs> Enfim, coisa que é minha, gente não se mexe. Mas é que tá. Era mais que certo eu dar isso aí Nitro Então, tipo, já foi, já foi. Ah, não tem que reclamar. Eu falei, tipo, do Raikoasa brincando, mas isso não interfere em nada. Independente se ele tivesse o Hayquaza ou não, se eu já soubesse que ele tivesse, eu ia dar de qualquer jeito. Mas enfim, mano. Agora a gente tem que começar a focar no nosso time. E a próxima cidade, que é uma coisa muito importante. Mas isso vai ficar pro próximo vídeo. Então, se você gostou, deixa o seu like se você não é inscrito. Clica no botão vermelho embaixo. Se inscreve. Não se esqueça de me seguir nas redes sociais. Que é uma coisa muito importante. Tá? Me segue. E também ativar a notificação. É, é tudo muito importante, tá? Enfim. Um beijo no coração de vocês. Um abraço do João. Até a próxima. Falou. Tchau e fui!